No Distrito Federal, o combate ao mosquito transmissor da dengue ganha reforço do Exército Brasileiro. O número de casos de dengue no Brasil aumentou mais de 260% nas primeiras 11 semanas deste ano na comparação com o mesmo período do ano passado. O Aedes aegypti é responsável por transmitir a dengue, o vírus da zika e as febres amarela e chikungunya. Essas doenças ocorrem com mais frequência de novembro a maio, quando chove mais no país. Esse estudante teve a doença há dois anos. É horrível, na preguiça, um cansaço, você sente calor e frio ao mesmo tempo, fica em impossibilidade de fazer qualquer coisa, não tem fome, não tem sede. O Ministério da Saúde está preocupado com o um aumento de 264% no número de casos da doença no país, que passou de quase 63 mil nas primeiras 11 semanas de 2018 para mais de 229 mil casos no mesmo período deste ano. O número de óbitos pela doença também teve aumento de 67%, sendo grande parte no estado de São Paulo. Aqui no Distrito Federal, depois dos bombeiros, é a vez do Exército Brasileiro entrar na luta contra o mosquito da dengue. 100 militares estão atuando em regiões onde há mais registros de casos da doença e também focos do mosquito. Estamos encontrando, infelizmente, muitos lotes cheios de, de, de tambores. De, de lata, de garrafas. Não adianta a gente fazer todo esse trabalho se a própria população não cuidar. Essa moradora diz que na sua casa o mosquito não entra. Não deixo a água acumulada, aqui na frente eu sempre estou lavando, limpando. A dengue não chegou e nem vai chegar. Nem chegou e nem vai chegar. <laughs>